Pois é, meu amigo Rodrigão. É verdade, mano. Acaba que nesses dias de frio, um solzinho cai muito bem. Ai, ai. Graças a Deus, agora que os meus vídeos estão sendo limitados, eu vou me tornar uma pessoa boa e vou fazer um conteúdo completamente normal. Yes! Pera aí. Não te fala! Te amo! Te amo o dia inteiro! Vou passar em você! Alequina, por que que você está fazendo essa dança do mete bala? Te amo, cheirosa. Te amo, mete bala. Te amo, te amo, te amo. Oh, o quê? Oh. Calma. Ai, eu prendi minha perna na prancha. Você me ensinou a surfar? Esse seu carro é muito irado, Arlequina. Você comprou um carro novo super bacana. É, tá sendo bem family friendly. Eu coloquei aqui, ó, pra eu viajar com meu cachorro aqui atrás. Sério? Uhum. Que legal. Vamos fazer um passeio. Vamos fazer um passeio, Arlequina. Entre então. Posso dirigir um pouquinho o seu carro? Posso? Pode, mas ei, tem ali. Você viu que tem o meu helicóptero? Você quer ir com o helicóptero? Caramba. Tem também. Olha meu cachorro. Ele é do mato. Eu peguei ele no meio da estrada. Não sei se ele é muito bom, não. Nossa senhora, que cachorro lindo. Tô com uma vontade tamanha de fazer um carinho nele. Ah, é? Chega aqui então, tá bom, Alequina. Deixa o cachorrinho ali, tá? Você quer de carro ou de avião? Eu quero de helicóptero. Yes! Vamos, colar isso. É helicóptero. Helicóptero. Já sei o que eu posso fazer. Eu vou olhar por cima. Calma, Isidro. Que? Tá, agora é só visualizar e procurar a nossa grande amiguinha divertida, Arlequina. Arlequina, aonde você está, amiguinha? Droga, eu caí. Tá. Ai, meu Deus do céu. Ela estava fazendo um carinho no senhor Leslo. Senhor Leslo. Aqui, ó. Pessoal, já vão se inscrevendo no canal para essa aventura divertida ser muito sensacional. Deixe seu joinha e também confira todos os vídeos do canal Brink Games. Você não vai se arrepender de conferir todos os vídeos, porque nós se divertimos pra caramba fazendo essas bobeiras que a gente faz aqui no mundo do GTA V, beleza? E também me segue lá no Instagram, Brink Games _. Vocês vão adorar o conteúdo que a gente posta lá. É super divertido, interativo e legal. Então agora bora ver o que o Homem-Aranha e a Arlequina vão fazer nesse parkour de hoje. Será que eles vão pular de cima de um prédio até outro prédio? Ou de um guindaste até uma montanha? Vamos ver isso daí. Tá, Arlequina, olha só. Eu gostei de ficar dançando o match bala. Te amo. Te amo. Te amo. Te amo. Eu tenho um equipamento bom pra nós dois, pra gente poder sair daqui. O quê? Olha aqui. Você promete que você não vai me deixar sozinha? Prometo, Arlequina. Uou, que legal! Seu? E o meu? Nossa, você trouxe mochila jato pra gente! Isso! Agora a gente pode ir em cima do prédio! Sim, vamos começar o nosso parkour nesse prédio aqui mesmo. Vai ser super! O Mosley! Sim, vamos pular aí. Ai, meu Deus! Uai! É difícil de controlar, hein? Cuidado, Homem-Aranha! Já pusei! Leslo! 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 Isso! Yes! Oh, mother! Olha lá! Aqui? Agora vamos começar o nosso super parkour. Olha, cuidado!
olímpico. Calma. Vamos lá? Olha, ele tem que subir aqui, ó. Pra poder subir em cima desse tunel. Homem-Aranha, eu caí! Onde você... Nossa, você caiu na fresta! No buraquinho da escada, eu vou subir aí de novo! Sobe aqui de novo, Arlequina. Eu tenho que fazer um super hiper mega parkour muito legal, porque agora eu tenho que chegar aqui e pular ali para o outro lado. É muito difícil subir aí! Ó, eu tenho que pular ali, ó. Uou! Ai. Você conseguiu, não? Não, olha. Deixa eu tentar. Meu Deus, mal. Isso tá divertido. Meu Deus. É, a gente vai ter que usar a sua teinha que faz pss, pss, pss. Vamos por aqui. Sobe aqui, Homem-Aranha. Agora eu vou fazer de Spider-Man. Arlequina, você caiu também. Isso. O parkour tá divertido. Olha só esse cara de sueta. Aqui, parkour, parkour. Yes! Yes, parkour no meio do mato. Legal. Yes! Agora nós podemos pegar o nosso jetpack e ir até o topo do prédio. Bora lá! Olha só, Arlequina, nós temos que pular ali naquela fresta. Vamos fazer um curso na Hotmart vendendo como fazer parkour. Olha isso. Isso, mete bala. E amo, você só namora com as outras. Subir aqui nessa prédio super pequena. Uhul, yes. Uhul. Olha o salto que eu sei dar. Olha o salto que sei dar, tá vendo? Meu Deus, não machucou não? Você já olha o meu. Cadê? Vem, Arlequina, vai, vai. Vai, Arlequina. Ainda quebrei a bacia. Arlequina, olha só. Por acaso você já assistiu aqueles vídeos de parkour feminino? Sim. Então, olha só, vou te mostrar um vídeo aqui. O João vai botar na edição um videozinho aí embaixo, como se fosse um play aqui. Olha, essa moça fazendo parkour, você tá vendo? Ai, que divertido. Tá, olha só, Arlequina. A 3CV mesmo? Sim, eu acho que o nosso parkour family friendly de hoje foi super divertido. Eu espero que todos os inscritos do canal Click Games tenham se divertido de montão com essa nossa jornada. Sabe? Olha o rei do parkour aqui, ó. Uou, esse é o Matuê. Pessoal, vai, Matuê. Eu espero que vocês tenham se divertido com essa bobeirinha de hoje. Se você gostou, vai deixando o seu joinha no vídeo. Se inscreve no canal do Click Games, porque tem 3 vídeos super family friendly e tranquilos por dia aqui pra vocês assistirem. Tamo junto, até a próxima e tchau, meus queridos amigos. Fui!